Nossa, todo o cabelo dele tá caindo aqui. Não, vive tirando o cabelo da mão dele, da boca. Beethoven. Mas nós é mamar de novo. Micaelzinho. Parece agora ele Você tá ciciando no agora ele não bosque? dorme não, vai dormir no outro sono. Tá ciciando no bosque, meu Na outra filhote? mamada. Lá em casa ele dorme assim, nesse horário. É porque sai, né? Aí Tá ciciando aqui nesse bosque, pai. Ô, gatinho. Oi, bonito. Ó, não é ele pendendo de novo. Oi, gatão. É muito lindo, bubu. Opa!